desesperada, porque eu fiquei com medo dele sair da casa, né? Mas aí deu certo. Aí não sei, eu acho que o juiz não sabe, mas do nada, quando chegou no fim do ano passado, do nada, o juiz mandou desentranhar todas as folhas que tava, não conheceu ele como litigante de má fé, não reconheceu ele. Ainda falou que ele era estranha lide, mas só que chegou no juiz do usucapião e ele conheceu tudo. Conheceu um contrato que não existe. Aí eu coloquei até, veio até uma respostinha para mim que eu ia responder porque eu falei que ele tá. Mas era inventado, mas foi inventado, né? Aí você não pode. Não, não tinha, não tinha. Como que eu vou falar que tinha? Eles, na verdade, eles falam o que quer, usa o copia e cola o que quer, não quer que a gente fale nada, né? É complicado, né? Mas, Não doutora, fez isso é nada, culpa, sabe do fez por quê? quê? A nossa classe não é unida, nossa classe é arrogante, tem aquele ego, né? Que eu sou melhor que o outro. A OB, infelizmente, com a desunião da nossa classe, ela não é ativa. A OB é uma vergonha. A OB deixa de fazer o que tem que fazer para a sociedade e principalmente para o advogado, né? Hoje, quem faz parte de comissões de OAB, infelizmente, não vamos generalizar, mas a maioria não está nem aí, não sabe nem o que está fazendo. É só para usar o nome achando que vai ganhar alguma coisa com isso. E pelo contrário, até a sociedade hoje não é um lado positivo, um lado negativo, né? Vincula você ao. Ah, faz parte da OAB e deve ser enrolado, enrolado, né? Professor, e também do pré-questionamento, eu coloco o quê? O que houve na apelação, desembargo de declaração, só vai sair das coisas que ele falaram, né? Só. Apelação, o que aconteceu na apelação, o que foi discutido Vai na apelação, eu dei falar o que isso. discutiu na apelação, mas nesse caso também é importante a doutora pré-questionar. Então a doutora tem que falar que houve uma afronta à lei federal, uma afronta à Constituição Federal. Dá sempre para bater na função social da propriedade, dignidade da pessoa humana, né? Mas isso aqui no direito ou isso daqui Isso no dentro do direito? direito, no direito, nos fundamentos. Os fundamentos. Tá, e no pré-questionamento é o que foi abordado na apelação Na que não foi apelação, aceito, isso? não foi aceito. Tá, A doutora pode até abrir um tópico do pré-questionamento, né, e trazer essas informações. Eu acho que a minha dúvida mais, professora, é isso mesmo. Né? Era o medo de eu colocar essa lei 1238, porque eu coloquei por último, sabe? Aproveitei a deixa, falei, vou colocar aqui, né? Se deu, mas aí não deu certo, eles não reconheceram mesmo. Reconheceram que ele tem um contrato de locação, que não existe. Coloquei lá, ixi, lembrei, tem uma chamadinha ali e falei, ah, pelo amor de Jesus, né? Não. Não reconhecer, E mas uma doutora, coisa pode, comprar. a hora que a doutora montar a peça, pode mandar no WhatsApp, que eu olho com muito carinho, viu, para te ajudar. Vamos fazer um croqui dela então. Então, como que vai ficar essa peça? Então, tem aquela peça de interposição, né, que a doutora vai fazer. Depois a doutora vai entrar nas razões. Nas razões, a doutora pode fazer assim. Fala, doutora. Aí eu tenho que entrar com a interposição. Tem dado também, né? Que nos outros é primeiro a interposição, depois tem essa data também ou não? Na verdade, a interposição vai acompanhar sempre as razões. Certo. Hoje mudou o CPC, o juízo de admissibilidade era feito pelo juiz que recebia ou o relator. Hoje não. Hoje o juiz, o relator, ele é obrigado a subir o recurso e a peça interposição ela existe, mas ele não faz mais juízo de admissibilidade. Nem o juiz e nem o relator de segundo grau. Ah, entendi. Eu falei, esse aqui eu tinha que. Então, os dois é junto. É Claro que eu não junto. vou deixar por último dia, que sempre que acontece alguma coisa de prazo, eu tenho medo de prazo. E sempre quando é no último dia, ou sempre acontece alguma coisa na internet, aqui é muito ruim, eu sempre protocolo antes, sabe? Não, faz bem, faz bem. E a doutora pode trabalhar com faz aqueles cumprimentos, né? Colém da turma, nobres julgadores, aquele texto pronto, né? Ilustres ministros. Depois a doutora abre preliminares. E a primeira preliminar do pré-questionamento. Do pré-questionamento. Uma Aí eu segunda. posso falar Pode. da apelação, Pode, onde foi pode. discutido lá. Foi discutido lá. Eu posso não foi não acolher. Você pode falar, pode deixar claro que a decisão é uma afronta à lei federal e à Constituição Federal. Porque a doutora está pré-questionando para os dois recursos, o especial e o extraordinário. Como assim? Não entendi agora. O que que a doutora está fazendo, na verdade? A doutora já está deixando o pré-questionamento pronto. Se precisar de outros recursos, a doutora consegue usar, entendeu? Mesmo? Ah, entendi, É. entendi. Do mais, professor,
professor, era só isso mesmo que eu tinha mais dúvida, é esse mesmo. Era do teste do livro, da lei então, que eu ia entrar. Faz, doutora, faz o recurso e manda para mim, porque você, mais que um professor, você ganha um amigo aqui para te proteger e te ajudar, tá? Você manda para mim? A doutora manda quando? Manda hoje? É, assim que eu terminar. Eu comecei, aí vou colocar do jeito que o senhor falou aí. Tá bom. Né? Aí eu tenho que colocar. Eu queria colocar. Ô, professor, eu queria.